Então me diga, mestre, o que preciso fazer para herdar a vida eterna? O que está escrito na lei? Que devemos amar o Senhor, nosso Deus, de todo o nosso coração, de toda a nossa alma, forças e entendimento. Que também devemos amar o nosso próximo, como a nós mesmos. Está certo. Faça isso e será salvo. Claro, sem dúvida. E quem seria o meu próximo? Certo homem descia de Jerusalém para Jericó quando caiu na mão de ladrões. Eles roubaram os seus pertences, o espancaram e o deixaram quase morto à beira da estrada. Pouco tempo depois, um sacerdote e um levita vinham por essa mesma estrada. Pega as coisas deles, vamos embora. Viram o homem caído, mas passaram longe. Já o viajante samaritano o socorreu assim que o avistou. Um samaritano socorreu um judeu? Sim. Movido de compaixão, limpou as suas feridas. Depois o carregou até uma estalagem em cima do seu próprio animal. Adiantou o pagamento para o dono da hospedaria pedindo que cuidasse daquele homem. E mais, ele disse que se houvesse algum outro gasto, quando voltasse da viagem, acertaria as despesas. Agora me diga, qual desses três você acha que foi o próximo do homem machucado? Com certeza o que usou de misericórdia. Vá. E faça o que você aprendeu agora.